Fala galera, RossalPlayer aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui jogando de Ultra Raptor para mostrar uma novidade. Na verdade eu já tinha mostrado essa novidade para vocês, que é o vulcão. Olha que épico aqui, ó. Olha como é que tá o vulcão aqui, ó. Olha que sinistro, galera, olha que sinistro. Tá muito massa. Vocês lembram que da última vez eu mostrei pra vocês, ele não tava assim, na verdade era só aquele vulcão, né? Meio que mal feitinho, ele recém tava colocando, na verdade, pra testar. E agora ele já meio que não finalizou, mas já colocou mais detalhes aqui do vulcão, como vocês podem ver. Tá muito massa, olha isso aqui. Tipo, tá saindo fumaça ali, e ainda tem aquela lava escorrendo lá. E tá muito épico, cara, tá muito épico. Tá muito massa, tipo, olha... Aquela lava descendo lá no fundo, lá tá muito da hora. Eu escutei alguma coisa? Sabia que tinha escutado. Vou gritar. Caraca, eu sabia que tinha escutado alguma coisa ali. Ó, outro Uta. Beleza, tem um Uta vindo aí. Que eu tava apresentando aqui pra vocês. Eu vou descer aqui, ó, pra chegar mais perto, pra mostrar. Olha que sinistro, olha. Eu não sei se a gente toma dano se pisar na lava, eu tô com medo. Eu não sei. Olha que da hora, galera. Caraca. Ele tá gritando ali? Ali tá ele. Mandar amizade. Mandar amizade. Calma. Mandou amizade, beleza. Vou aceitar. Beleza. Ui, me ameaçou? Eu fiz... Mandar amizade, calma, calma, relaxa. Ah tá, beleza, ele aceitou. Vamos explorar. Olha que da hora que tá aqui, galera, olha isso. Tá muito massa. Eu tô com medo que ele me ataque, porque ele me ameaçou ali, mas eu acho que ele clicou sem querer. Olha isso. Nossa, galera, olha. Caraca, tá muito sinistro, olha. Olha esse lugar, caraca. Tá muito sinistro. Cara, só. Se na realidade, se a gente tivesse essa distância da lava, a gente teria pegado fogo já instantaneamente, né? Entrado em combustão. Mítico. Caraca, tá muito brilhante, tá muito épico isso. Eu tô com medo de, tipo, afundar aqui e ser devorado pela pedra, tá ligado? Olha ali. Cara, olha aquela lava, que real, cara. Tá muito massa. Isso aqui tá muito amarelo, velho. Tô ficando cego já, praticamente. Vamos voltar aqui, ó. Pera aí, deixa eu descer aqui, tranquilo. Mais tranquilamente aqui. Ok. Tá vindo ali o outro? Tá. Como é que a gente vai voltar agora? Aí, voltamos. Eu achei que não ia dar pra voltar. Deixa eu descer mais aqui. Eita! Olha esses brilhos, galera. Caraca, se a gente pudesse minerar isso aqui, ia ser épico, né? Claro, sendo humano, né? Não dinossauro. Muito da hora. Eu vou pular ali, ó. Vamos ver se vai dar. E... Ah! Consegui. O outro ali pulou. Agora vamos pular pra cá. Vem. Então, caraca, imagina ele cair ali, já era. Olha que da hora. Beleza, eu vou deitar aqui agora. Vou esperar pra ver se vai vir outro dinossauro. Ele tá recuperando ali estamina. E eu não mostrei pra vocês a minha estamina, né? Que divertido. Eu tinha tirado pra tirar umas prints muito bonitas. E bom, vou ficar aqui deitado, recuperando um pouquinho a minha estamina. De boa, tá subindo ali. Enquanto isso, ele vai estar ali também. Ele tá vindo aqui agora. Ele vai deitar do nosso lado. Tá, eu achei que ele podia atacar a gente. Mas vou ficar aqui deitado esperando chegar mais dinossauros aí. Vamos tentar defender esse território pra gente. Geralmente vem bastante gente aqui porque é um lugar bem turístico, né? É tipo um lugar novo, então vem bastante gente. E depois a gente pode explorar mais pra lá ainda, tentar subir aquela montanha. Vamos ficar aqui deitado então recuperando. Caraca, eu tô ficando com fome agora já. Eu vou testar aqui pra ver se a gente tá tomando dano, galera. Vou aproveitar. Nosso Uta ficou de boa, não chegou ninguém ainda. A gente já tá um tempinho aqui. Eu vou testar aqui, ó, vamos ver. Será que vai dar dano? O outro ele tomou. Ele tomou dano, galera. Caraca, a gente tomou dano. Caraca, essa lava dá dano agora. Agora dá dano, agora tá sinistro. Vamos lá. Uou. Caraca. Vou passar correndo aqui, ó. Caraca, dá dano, galera. Ai, dá dano, véi. Cara, ele tá muito vermelho em volta agora. Fui brincar demais e perdi muita vida. Dá uma de Jesus aqui, né? Andar sobre a lava. Só que é invertido. Em vez da água, é lava. Eu acho que ele tá machucado. Tá que nem eu, provavelmente. Ele pisou, né? Vou deitar e recuperar, então. O que que ele tá... Ah, tá. Ele pulou pra cá. Beleza.
Fica aqui de boa. Olha que da hora. Agora que tá ficando de noite, tá ficando mais nítido, né? Tá mais nítida a luz. Então tá mais da hora. Eu tô olhando bastante pra cá, pessoal. É porque daqui que vem os dinossauros. Não tem outro lugar pra descer. Eu acho que é ali talvez, mas eu acho que é só de lá mesmo que dá pra vir. Por isso que eu tô toda hora. Opa! Vocês ouviram? Eu sabia. E é outro Uta ainda. Ele gritou, galera, eu ouvi. Lá em cima! É dois Uta lá, ó! Tá ameaçando a gente? Eles estão ameaçando a gente, é dois Uta! Eu vou correr pra cá. Eu vou correr pra cá. Vamos por aqui, ó. Vamos correr pra cá, vamos correr pra cá. Vamos pegar o território. Vamos pegar o território, pegar o território. Vamos correr bem pra cá, vamos se afastar deles. Porque eu não sei se eles vão ser hostil. Eles já desceram ameaçando, vocês ouviram? Estão vindo lá, ó. Ué. Ui! O pior é que eu tô com pouca vida. E é dois, galera, dois Uta. Calminha aí, Utas. Eles estão descendo ali, vamos olhar. Vamos ver o que eles estão fazendo. Opa, eles estão vindo pra cá. Calma. Será? Tô tentando mandar amizade. Que isso? Ih, já tô ameaçando, galera. Não tem o que fazer. Já tá aí até impossível o negócio. Ih, caraca, fui engolido pela pedra aqui. Socorro! Fui engolido pela pedra. Já tô em posição de bote, velho. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, Utruta. Não, Uta, não vai pra cima. Tu tá com pouca vida, provavelmente. Caraca, tá ameaçando, ó. O outro. O que eles estão fazendo? O que eles estão fazendo? Deixa eu chegar mais perto ali. Vou ficar em posição de bot também. Eles estão muito em posição de bot, a gente não. Expulsou? Expulsar ele. Expulso, expulso. Boa. Expulsando eles do território. Vai pra lá. Aí, ó. Expulsamos eles. Hihi. Vamos pra lá, vamos pra lá. Vem. Vamos pra cá, vamos pra cá. Vamos tentar pular pra cá, ó. Consegui. Ah! Consegui. Vamos por aqui, vamos por aqui. Ah, vamos correr, vamos correr. Ih! Caraca, chegou num lugar épico aqui. Beleza. Aqui é da hora, aqui é da hora. Ai, caraca, eu tô tomando dano! Nossa, tá tomando dano, velho! Caraca, eu tô muito vermelho, eu tô muito vermelho. Vou deitar aqui. Caraca, eu tô muito vermelho. Tô vendo? Isso aqui é uma boa armadilha. Tu viu? A gente pisou e começou a tomar dano, quase que eu faleci. Mais um já era. Vamos recuperar bem agora. Olha lá também, eles estão passando. Nossa, eles estão vindo pra cá. E eu tenho que recuperar. Tô mirando, velho. Eles viram. Estão vindo. Cada vez mais perto. Ah, eles estão vindo, galera. Eles não conseguem vir. Eles não sabem vir pra cá, velho. Ele tá gritando pra mim. O que foi? Calma. Ah, eu tenho que parecer que tô bem. É isso mesmo. Parecer que tô bem. Ficar gritando pra eles daqui, ó. Fingir que tá tudo beleza. Por que tá gritando ali em cima? Se ele vir aqui, ele vai tomar. Já era! Ah, ele caiu da lava! O quê? Morde, morde, morde! Ah! Mordeu ele? Caraca, eu não sei quem é ele agora! Agora já era, né? Tá morto, tô se mordendo ali. Eu não posso ir porque eu tô com muito. Nossa, tô com muita pouca vida. Sério. Ué? O que tá fazendo? Não tô dando dano um no outro? Vou mandar amizade aqui, ó. Sei lá. Tentar chamar atenção. O cara não tá atacando. O cara caiu na lava, velho. Vocês viram? O cara caiu na lava. Eu achei que ele não queria atacar. Porque ele não tava atacando o nosso amigo. Entendi. O cara caiu na lava, velho. Vocês viram? Ele foi engolido. O outro fugiu lá.
Ó, tá fugindo lá, tá indo embora. Que aconteceu, galera, aqui? Vou voltar, vou voltar. Eu quero ir pra lá, mas eu não sei se a gente vai tomar dano. Se eu ir pra lá e tomar dano, vai ser meio complicado. Meu, outro cara tá lá do outro lado agora. Será que ele quer revenge? Tá, ele veio até aqui e não tomou dano. Será que a gente pode avançar? Tô com medo, galera. Cara, ele tá prateado, olha isso. Ele tá. Nossa, super de ouro aqui. Quero avançar. Eu tô com medo, galera. Eu quero avançar aqui, mas. Olha, tá indo. Deixa ele na frente. Ele deve estar com mais vida. Vamos tomar água. Vamos tomar lava aqui, galera. Imagina se dá pra tomar lava. Ah, não, ele tá tomando. Não! Eu já era. Mas bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. A gente expulsou ali uns Utas. O Uta caiu na lava, a gente acabou caindo aí também. Foi engolido, mas bom. Pelo menos deu pra mostrar essa novidade épica aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado, então, se divertido. Por favor, deixe o seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom. A gente vai ficando por aqui. Não esqueça de clicar no sininho também pra ajudar o canal a crescer ainda mais. E deixar aquele seu likezão pra fortalecer e o YouTube mandar notificação pra vocês, beleza? Então é isso. Muito obrigado, até mais e tchau! Fui!